Acompanhe a atividade final de ano, troca de cordões da capoeira no Centro Juventude. Galera ali, o Tamanduá, o Jabu, o Bahia, galera toda que ministra aulas na Prefeitura Municipal, fazendo o seu encerramento do ano. Da Juventude aconteceu a troca de cordões da capoeira das escolinhas da Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Uma verdadeira festa, onde todo gincado da capoeira pôde ser acompanhado de perto por todos os familiares e amigos, além do público presente. O evento reuniu dezenas de capoeiristas e mestres que desenvolvem um trabalho maravilhoso nas escolinhas da Prefeitura Municipal de São José dos Campos, promovendo cultura, atividades físicas e cidadania. Parabéns a todos os formandos! O sensei Calazans Camargo esteve presente e fez questão de acompanhar tudo de perto.